Fala, rapaziada, beleza? Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente para uma série de 5 coisas no Minecraft. Pessoal, que é uma série que, mano, vocês estão gostando pra caramba. Tem gente me pedindo essa série todos os dias, mas, galera, infelizmente não dá pra fazer todos os dias, porque, tipo, você tem que pesquisar o conteúdo, aí você tem que gravar, tipo, demora muito tempo pra fazer essa série, tá ligado? Tipo, demora umas horinhas pra fazer esse vídeo pra vocês. Pessoal, acho que é fácil, tá ligado? Mas não é, galera. Demora algumas horinhas pra fazer esse vídeo. Então, por isso que eu sempre peço pra você, galera, nesses vídeos de 5 coisas, deixarem, avaliarem o vídeo aí com o seu like favoritinho, mano, já desde o começo. Porque, mano, é muito trabalhoso. Tipo assim, coisa que eu levo, tipo, 1 hora pra fazer um vídeo, daqui eu levo 2, tá ligado? Então, eu peço pra vocês avaliarem, pessoal, que fica muito legal. Mas, bom, vocês já viram aí no título também, vou falar pra vocês qual que é o 5 coisas de hoje. É 5 coisas que você nunca fez no Minecraft, pessoal. Sim. Pode ser, tipo, você já fez uma ou outra, mas as 5 você não fez. As 5 você não fez, não fez, não fez. Eu não fiz quase nenhuma desse vídeo aqui, galera, sério. Eu não fiz quase nenhuma, velho. Acho que eu não fiz nenhuma, se duvidar, velho. Então, pessoal, deixa aí nos comentários que você não fez. Se você tiver algum tema, alguma coisa que você quer que eu faça aqui no Minecraft. Porque, tipo, isso daqui foi sugerido por um inscrito. Eu não lembro o seu nome, mas você sabe que foi você aí, beleza? Então, se tiver alguma sugestão, tipo, 5 coisas, sei lá, que seu pai faria no Minecraft, sei lá, qualquer coisa, deixa aí nos comentários ou me manda lá no Twitter, beleza? Que é muito importante também. E é nóis, galera. Então, a gente tem uma meta aí, galera, em todos os 5 coisas, de bater 7 mil likes. Sei que a gente consegue com a força de vocês aí, beleza? Então, é isso aí, galera. Fiquem com o vídeo aí. Lembrando que aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Me sigam lá que também é muito importante pro vídeo. Não, pro vídeo não. Muito importante pro... Eu sempre divulgo minhas coisas lá, o que eu tô fazendo. O meu Snapchat, tipo... posto, tipo, lá, tipo, 12 fotos por dia no Snapchat, mais ou menos, tá ligado? Então, velho, é muito importante seguir lá. E também hoje vamos ter mais 3 vídeos aí no canal. Vamos ter Minecraft Lego, eu acho que eu vou voltar com essa série hoje. Vamos ter também o que mais? Vamos ter um Building Battle com o Luiz e com o Kaz e com o Poc. E também vamos ter uma tag com a minha irmã, galera. Então, mano, tá muito legal os vídeos de hoje. Então não percam aí, beleza? Lembrando que o horário de vídeo são 11h30 que tá sendo esse vídeo. 1h30, 5h30, 7h30 da noite, beleza? Então eu conto com vocês aqui no canal todos esses horários. E é nóis. Então é isso aí, deixa aquele like favorito aí embaixo. Me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat. E é nóis, galera, curtam o vídeo, um beijo, um abraço e fui. Número 5, galera, querer morar no Nether. Ah, eu acho o Nether um lugar legal, galera, pra se morar. O que vocês acham? Oh, que legalzinho. Vou morar no Nether. Será que se eu pular ali embaixo eu morro? Será que eu morro? Não sei, não sei. Como será que seria morar aqui? Deixa eu pular aqui. Ah. Ah. É. Pelo visto, morar no Nether não é uma boa opção. Número 4, pessoal. Praticar pescaria, velho. Isso nem na vida real eu nunca pesquei, tipo, pescar mesmo, de ficar, tipo, horas e horas sentado, tipo, pescando, eu nunca gostei. Vocês gostam de pescar? Eu não gosto muito, não. Já pesquei algumas vezes, mas sei lá. Eu acho que, mano, ninguém nunca fez isso no Minecraft, tipo, ficar pescando por diversão aqui. Aqui, ó. Deixa aqui, ó, e fica lá. Fica lá pescando, vamos ver se vai dar um peixe. Vamos lá. Bem de boinha. Só olhando a paisagem. Só olhando a paisagem. Ah, esperando um peixinho morder aí. Você disse peixinho. Ai, ai. É. Eu acho que hoje o mar não está para peixes. Ah! Ai, mais um dia minerando. Ah, chegando na minha casa aqui já. Ai, eu vou dormir. Acho que eu vou dormir. Boa noite, mundo. Vou tirar minha roupa aqui pra dormir, né? Aqui. Boa noite. É, galera, eu acho que, mano, quase ninguém... Acho que, mano, ninguém faz isso no Minecraft, né? Que é tirar a roupa pra dormir, velho. Eu acho que ninguém nunca fez isso no Minecraft, né, velho? Tipo, só na vida real, né? É, tem uns porcos também que nem isso faz, né? Mas muita gente... Não, muita gente não. Acho que quase ninguém tira a armadura pra dormir, né, velho? Querer
casar-se com uma Creeper. Cadê meu amor? Eu preciso achar o amor da minha vida. Oi, amor da minha vida. Tudo bem com você? Toma rosa, toma rosa. Ai, amor, você tá na TPM hoje, querida? Ai, recalcada. Ah, não quero uma namorada você também. Eu namoro esse porco também. Ah, sua chata. Pessoal, que eu acho que é uma coisa, velho, que ninguém nunca fez na vida real, velho. Tipo, muitas poucas pessoas já fizeram até na vida real. Que é o que, galera? Que é escrever um diário no Minecraft. Eu já tive vontade de escrever um diário na vida real, mas eu nunca tive paciência, tá ligado? Pra fazer um diário, sei lá, tipo, todo dia sentar e escrever lá. Ai, não. Você já fez um diário, mano? Se você já fez, tipo, todos os dias assim da sua vida, deixa aí nos comentários, beleza? Eu quero saber quem já teve paciência pra fazer um diário. Mas, mano, imagina, assim, ó. Olá, meu querido diário. Nesse belo dia, eu saí e morri pra um creeper. Filho da mãe, assinar. Aí você faria isso, pum, e faria, escreva um diário. Mano, será que alguém já fez isso no Minecraft? Sem ser o Rezende naquele nosso diário lá? Não sei, velho. Sinceramente, eu não sei, velho. Mas é isso aí, pessoal. Esse daí foi o vídeo de 5 coisas que você nunca fez no Minecraft. Mano, eu não sei se você já fez alguma coisa. Não sei, você já fez alguma coisa aí, galera? Se você já fez, deixa aí nos comentários, beleza? Que eu quero saber o que vocês já fizeram aqui no Minecraft e tudo mais. Eu nessa lista não fiz nada. Beleza? Então eu quero saber de vocês e qual que vocês já fizeram, beleza? E é nóis, galera, beleza? Então eu conto com o like, por favor, de vocês aí embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal. Hoje vamos ter mais alguns vídeos aí no canal, então fiquem ligados tanto no canal, quanto no Twitter, quanto no Snapchat, quanto no Instagram, tudo quanto é lugar que eu vou avisar vocês, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí, eu conto com a lista de vocês aí embaixo, que é super importante mesmo pro vídeo e para o canal, beleza? E é isso aí. Então é isso aí, vou ficando com esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Vamos lá chegar aos 7 mil likes, galera, assim que a gente consegue junto, você mandando aí pra um amigo no Twitter, no Facebook e tudo mais. Isso me ajuda pra caramba, beleza? E é nóis. Então, é isso aí, vamos ter mais alguns vídeos, já falei, né? E é nóis, pessoal. Então, deixem temas também aí embaixo, que é muito importante. Temas que, mano, sei lá, vocês fazem a série, tá ligado? Então, deixem temas aí embaixo que eu vou achar muito legal de fazer, beleza? Então, é nóis, galera. Um beijo, um abraço e fui!